Olá, antes let's fly, mais aérea, túnel de Tauatinga, Sandu, drone filma obra 142. Já gostou? Inscreva-se. Não deixe de aquele like, inscreva-se e ative o sininho para receber nossos vídeos. Drone filma obras, túnel centro de Tauatinga, lá do Sandu. Nos cantos superiores e no final do vídeo tem cards com vídeos interessantes. Se você é novo no canal ou se é antigo no canal, confere se você está inscrito, se não, inscreva-se. E ative aquele like, pois isso faz com que o YouTube indique nossos vídeos para mais espectadores. Aqui em frente, abaixo do Feira dos Importados, aqui dá para ver essa rampa do BRT, tem esse parte esquerda aqui. Essa pavimentação de via de aceleração e desaceleração. Aqui está o Marginal Norte, que está quase pronto. À direita, túnel sul, à esquerda, túnel norte. E vamos dar uma olhada no que tem aqui. E tem uma surpresa hoje. Assiste o vídeo até o final que você saberá qual é a surpresa de hoje. Túnel Repelé, tecnologia a serviço dos motoristas. Conheça mais sobre os equipamentos de segurança que resguardam os usuários da passagem subterrânea. No túnel Repelé, tecnologia de ponta é sinônimo de proteção. Aqui é o túnel sul. Olha, ó, tudo pronto, lavado, sinalização horizontal prontos, luz de emergência tá aí, luz de LED aí, sensores em cima, exaustor no lugar, câmera no lugar, e olha, duas viaturas de bombeiro, o que será que tá acontecendo por aqui? Comente abaixo na descrição se você souber. Ou assista o vídeo até o final para descobrir o que, que será a ocorrência. Painéis informativos, sistema de exaustão, equipamentos de combate a incêndio, os modelos e itens de segurança espalhados pelos 1.010 metros do túnel seguiram normas rígidas de instalação e teste, tudo para resguardar os mais de 135 mil motoristas que devam transitar pela passagem diariamente. Temos vários equipamentos importantes, como sinalização de emergência, iluminação apropriada para passagem subterrânea e uma rede de hidrantes ligado a dois grandes reservatórios de água, comenta a secretária de obra. Este é o túnel sul. Olha o pessoal aí olhando para frente. O que será que está acontecendo? Você já adivinhou o que, que é? Vamos dar uma dica? É um teste. Tá vendo essa fumaça lá no fundo? É fumaça quente. O que será que é? Comente abaixo na descrição. São itens essenciais para que as pessoas possam trafegar de forma segura por dentro do túnel. Quer saber mais sobre os itens de segurança do túnel Repelé? Conheça abaixo alguns deles. Luminárias de emergência. São 332 unidades instaladas ao longo da passagem subterrânea, nos dois sentidos do túnel. As luminárias são fixadas nas placas cimentícias que revestem as paredes internas da obra, a uma distância de 1,5 metro do piso. O espaçamento entre uma e outra varia de 9 a 10 metros. As peças são resistentes à explosão, feito de alumínio e vidro, cada uma delas equipada com uma lâmpada bulbo tipo LED 18 watts de potência, conta o engenheiro eletricista. Ao lado da policlínica, aqui é o Marginal Sul. Essa curva aí eles devem alargar, porque quando passa onde não passa outro carro junto. E olha a novidade, mudaram os tapumes de lugar, agora o tapume está no lado esquerdo aqui da pista, no meio do BRT. Que legal, hein? Vamos contar para vocês logo, não precisa assistir até o final não. Tá vendo essa fumaça que está saindo do túnel sul? Teste de fumaça dos exaustores. Eles colocaram fogo dentro do túnel e está testando o sistema de exaustão.
a íntegra do teste do fumaça e incêndio e exaustores será feito no outro vídeo futuramente. Seguindo todas as recomendações da NBR 10898 da ABNT. Sistema de exaustão. A qualidade do ar do interior do túnel Repelé é garantida por 52 ventiladores, cada um com 1,3 metro de diâmetro. O lado sul da passagem, no sentido Avenida Elmo Cerejo, estrada Parque EPTG, tem 22 aparelhos e do lado norte são 30. Isso porque os veículos vão trafegar contra a corrente de ar natural que entra pela extremidade da passagem. Daí a necessidade de um exaustão mais potente. A potência dos equipamentos será controlada de forma automatizada, com a ajuda de sensores de fumaça. Se houver um engarrafamento intenso ou até um incêndio dentro do túnel, a rotação aumenta o suficiente para aspirar a fumaça e lançá-la para fora da passagem, explica subsecretário de Acompanhamento e Fiscalização de Obras. Equipamento de combate a incêndio. São 35 extintores ABC modelo eficaz no combate aos mais variados tipos de incêndio. Nem papel, madeira, gasolina ou outros líquidos inflamáveis ou em equipamento elétrico. Além disso, o material usado para debelar o fogo não é prejudicial à saúde, sendo classificado como não perigoso na norma NBR 10004. Ao lado marginal sul, vai colocar parada de ônibus, também estacionamentos. E pode ver que deslocaram os tapumes para o lado mais para cá, do novo canteiro de obras aí, ó. Essa faixa do BRT deve ser inaugurada em breve, que já está colocando os tapumes para lá de cá. Olha a novidade. E a pista do BRT também estão colocando meio fios. Ao lado de cada um dos extintores, caixa de aço munida de 4 mangueiras de 15 metros de comprimento fazem parte do sistema de hidrantes que reforça a proteção contra fogo. Dois registros localizados abaixo do conjunto liberam o fluxo de água em alta pressão. As mangueiras podem ser usadas individualmente ou encaixadas uma nas outras para aumentar o alcance, explica o engenheiro civil. Outra novidade são essas escavações para plantar árvores aqui no parte central, ao Comercial Sul, Alameda Shopping, Banco Brasil, Polieli. Abaixo daqui do comercial está a sala técnica, onde vai ficar três geradores, duas caixas da água. O Comercial Norte, Praça do Relógio à direita. Olha aí, edícula, uma das entradas das acesso à escada de emergência. E aqui entra a parte trifásica da sala de comando. E olha aí, ó. E esse cantinho, acho que é a entrada de Caesb aí para túnel. Olha o detalhe das perfurações para plantio de árvores aí, ó, em cima do bulevar, perto dessas paradas de ônibus. E também concretaram uma parte lá em cima. Comente abaixo na descrição se você souber o que que é. A tubulação que abastece os registros hidrantes está ligada a dois reservatórios localizados na sala de comando. Os tanques têm capacidade para armazenar 50 mil litros de água cada. O túnel Repelé conta ainda com 7 saídas de emergência equipadas com portas corta-fogo. Painéis informativos. 2 painéis luminosos vão alertar os motoristas sobre qualquer incidente dentro do túnel. Um deles está instalado na IPTG, enquanto o outro fica na Avenida Elmo Cerejo. As informações a serem repassadas vão a partir do Centro de Controle Operacional. Muitas vezes haverá necessidade de interditar uma das faixas, seja para fazer uma manutenção, seja para ou aconteceu algum acidente, explica o engenheiro civil da Secretaria de Obras. Os painéis luminosos poderão informar com antecedência exatamente qual a pista está bloqueada. À esquerda aqui tem a lagoa de retenção, lá em cima tem 767, Quilebara, Transflora, Restaurante São Paulo. Olha essa samambaia lá em cima, centro administrativo que não foi para frente. Tem
Top Life Taguatinga, que é a entrada do Parque do Cortado, é onde tem uma lagoa de retenção lá do Hélio Prates. Não deixe de assistir outros vídeos nossos como obra da Avenida Hélio Prates. Essa semana aí teve obra mais do lado de Taguatinga, próximo ao fazendo pavimentações e também fazendo drenagem. Viaduto Recanto das Emas, terminando parte de jateamento das Tarudes. Entre Viaduto Recanto das Emas e Balão do Periquito. Do Gama para Samambaia está pavimentado, Samambaia para Gama estão fazendo compactação. Viaduto do Riacho Fundo 1, fizeram um desvio para fazer a penúltima parte da armação para poder concretar a penúltima parte do viaduto. Via estrutural, essa semana está meio devagar, em vez de fazer os 100 ou 300 metros diários, estão fazendo uns 30, 50 metros no máximo. Acho que estão se adaptando ainda. Terceiro acesso de Águas Claras, terminaram terraplanagem, agora falta fazer pavimentação, mas aí deu uma paradinha. Pique Sudoeste, estão fazendo pavimentação que vai da Rua da Jaqueira até fazendo trincheira, né? A terceiro acesso de Águas Claras, que é da Rua das Canaúbas até Galeria, pensando que era dois níveis, agora vai ser só um nível só. SPM Setor Policial continua fazendo drenagens e também lagoa de retenção lá em Vila Telebrasília. Noroeste, firme e forte, fazendo drenagem também, passarela de água mineral. Sobradinho pavimentado na rampa de subida e descida e também compactando para pavimentar o acesso entre Rota de Cavalo e o Sobradinho. DF-440 inaugurado completamente. Itapuã Parque entregue 2 condomínios novos. Viaduto Itapuã Paranoá fazendo pavimentação das trincheiras e no Paranoá fazendo a avenida principal lá de acesso. DF-001 trecho 25-27 Jardim Botânico, estão fazendo pavimentação entre condomínio Estância até DF-001. E a novidade é o viaduto do Jardim Botânico, que estão fazendo terraplanagem. Esse é um resumo das obras que a gente acompanha aqui no DF. Se você não é inscrito, inscreva-se, compartilhe na sua rede social no WhatsApp, dê like ou dislike se você gostou ou não de vídeo e ative o sininho para receber notificação de vídeos novos, pois esse é o prêmio que recebemos de você por esse trabalho feito. Obrigado por assistir o nosso vídeo, gratidão e até o próximo vídeo. E a surpresa final do vídeo já foi desenvolvido no meio do vídeo, que é o teste de fumaça dos exaustores com fogo a quente. Vamos subir esse vídeo na íntegra do teste de fogo e fumaça e teste dos exaustores.